Olha o caos ao vivo aqui, galera. Já derrubou meu telão o vento. Olha o jeito que tá esse vento aqui, ó. Olha isso. Olha isso. O que o vento fez? Jogando os trem. Olha o carro da Isabela. A sorte que deu. Acabou de derrubar uma árvore. Olha isso aqui. Ó. Vou mostrar um negócio pra vocês. Dá pra ver Goiânia. Olha o jeito que tá de poeira. Goiânia dá pra ver certinho. Cara, olha isso aqui, velho. Tô pirado. Que vento mais louco é esse? Olha isso. Olha isso. Tá que pariu, velho. Olha isso. Deus. Olha. Olha aí. Ó. Que é isso, velho? Agora tá começando a chover. Olha o jeito que tá de poeira ali. Olha pra lá. Ventania. Oh. Isso não acontece. Ela já tá no carro pra caralho, tá? Olha isso aqui. Olha isso. Que doideira. As pernas do cara. Uma armada. Cara do céu. Olha lá onde é que já tem trem. Nossa senhora. Caralho, velho. Olha isso aqui, mano. Olha o jeito que esse vento tá. Meu